Essa proposição epígrafe altera a lei complementar número 59, de 18 de janeiro de 2001, e dá outras providências. Publicado no DL de 7 de 10 de 2021, foi o projeto distribuído às comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública e de Fiscalização Financeira e Orçamentária para receber parecer, nos termos do artigo 188 do Regimento Interno. A Comissão de Constituição e Justiça, em seu exame preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Agora veio o projeto desta comissão para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 102, parágrafo 1º, inciso A, do Regimento Interno. Entendemos que o substitutivo número 2, que ora apresentamos, contempla as alterações propostas pela CCJ, de modo a adequar o conteúdo do projeto de lei de disposições legais e constitucionais vigentes e à técnica legislativa, bem como aos propósitos da proposição que busca tornar mais eficiente e adequada a prestação de serviços realizado pelas serventias extrajudiciais. Em face do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei complementar número 72/2021, na forma do substitutivo número 2 a seguir apresentado. Em discussão, parecer. Sobre a mesa, propostas de emenda 1. Dois e três. Proposta de emenda número 1, de autoria do deputado Duarte Bechir. Desse é o artigo 300L, acrescentado à Lei Complementar número 59/2001, pelo artigo 8º, substitutivo número 1, ao PLC 72/2001, a seguinte redação. Abre aspas, artigo 300L. Com exceção das comarcas previstas no artigo 300S, na sede da comarca, os serviços notoriais e de registro serão acumulados na vacância em duas, três ou mais unidades, observando o seguinte. 1. Nas comarcas de primeira e segunda entrância, haverá A. Uma unidade acumulando o serviço de ofício e registro civil das pessoas naturais, interdições e tutelas e do tabelionato de notas. B. Uma unidade acumulando o tabelionato de protesto e do tabelionato de notas. C. Uma unidade acumulando o serviço de ofício de registro de imóveis e do ofício de registro de títulos e documentos e civil das pessoas jurídicas. Parágrafo 1º. Além das regras previstas no inciso 1º deste artigo, na acumulação serão observados: 1. Estando as serventias vagas, o serviço será acumulado ao que primeiro tem ingressado na lista geral de vacância. 2. Ressalvado o disposto no artigo 300P, os serviços vagos serão acumulados primeiramente e de forma automática ao ofício de registro civil das pessoas naturais, observado o disposto no inciso 1º do caput deste artigo. 3. Havendo mais de um serviço da mesma especialidade, vagos no momento da acumulação, será acumulado ao registro civil das pessoas naturais aquele mais antigo. 4. Estando o registro civil das pessoas naturais e ou o tabelionato de protestos vagos quando da aplicação do inciso 1º do caput, o registro civil das pessoas naturais acumulará ao primeiro tabelionato de notas e o tabelionato de protestos ao segundo tabelionato de notas. Parágrafo 2º. Além das regras previstas no inciso 1 do caput deste artigo, na acumulação da primeira instância será observado: 1. Após as acumulações previstas no inciso 1º, as linhas A e B do caput deste artigo, se algum dos serviços do inciso 1, a linha A, ficarem vagos, serão imediatamente acumulados ao serviço do inciso 1º, a linha B e vice-versa. Fecha aspas. Emenda número 2, também de autoria do deputado Duarte Bechir. Acrescente-se ao artigo 5º, substitutivo número 1, o seguinte inciso. Artigo 5º.
município de Piedade do Rio Grande, da comarca de Barbacena, para Andrelândia. Emenda número 3, também de autoria do deputado Duarte Bixi. Acrescente-se onde convier, até que se efetive o ato de que trata o artigo 331, serão mantidos serviços notoriais e de registro existente no município de Lagoa Dourada. A matéria continua em discussão. Senhor presidente. Tem Vossa Excelência a palavra. Nós tivemos aí uma conversa com os parlamentares que fazem parte dessa comissão, inclusive até alguns que aqui vieram em busca de maior e melhor conhecimento da matéria, e tendo em vista que ainda não há uma compreensão exata do que a matéria se propõe, em decorrência do pouco prazo da troca do substitutivo, em nome dos demais pares, eu solicito a Vossa Excelência o pedido de vista pelo prazo regimental. Regimental, vista concedida. Projeto de lei 5.400/2018, segundo turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Extrema o imóvel que especifica. Autor, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Relator, deputado Duarte Bertira, quem conceda a palavra para proferir o parecer. De autoria do ilustre deputado Dalmo Ribeiro Silva, o projeto de lei epígrafe tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a doar o município de Extrema o imóvel que se especifica, com área de 255 metros quadrados, situado na rua 15 de novembro, 105, naquele município, registrado sob o número 1245, a folha 101 do livro 2D. A transferência da titularidade a bem público, ainda que para outro ente da federação, somente será realizada com autorização legislativa. Ainda a proteção do interesse coletivo constitui princípio de observância obrigatória pela administração do Estado. No caso, em apreço, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, não há dúvida quanto ao entendimento do interesse público. A doação do referido imóvel viabilizará a construção de uma UBS, o que implicará em melhorias no atendimento à saúde da população, favorecendo a qualidade de vida. Reiteramos, portanto, o entendimento dessa comissão de que o projeto se encontra de acordo com os preceitos legais que versam sobre a matéria e atende ao princípio público, podendo ser transformado em lei. Em face do exposto, senhor presidente, opinamos pela aprovação do projeto de lei 5.400/2018 no segundo turno, na forma do vencido no primeiro turno. É o nosso parecer, senhor presidente. Nesses dois aqui para obrigado, deputado. Em discussão, o parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão em votação. A senhora deputada e senhores deputados, que a própria permaneça como se encontra. Parecer foi aprovado. Projeto de lei 947/2019, segundo turno. Autoriza o Departamento de Edificações e Estrada de Rodagem de Minas Gerais doar ao município de Serra do Salitre o imóvel que especifica. Autor, deputado Bosco. Relator, deputado Duarte Bertira, quem conceda a palavra para proferir o parecer. Pois não, senhor presidente. De autoria do deputado Bosco, projeto de lei epígrafe, autoriza o Departamento de Edificações e Estrada de Rodagem de Minas Gerais, DRMG, a doar ao município de Serra do Salitre o imóvel que se especifica, com área de 800 metros quadrados, situado no distrito de Catiara, naquele município, registrado no livro 3Q, no cartório de imóveis da comarca de Patrocínio. O projeto estabelece ainda que a reversão do bem ao patrimônio do DR, se fim do prazo de 3 anos, não lhe tiver sido dada qualquer destinação. Observamos, senhor presidente, assim que a doação pretendida proporcionará a otimização do espaço público, possibilitando o acesso às atividades relacionadas ao esporte e à educação. Todavia, deve-se proceder à correção da cláusula de reversão, pois faz-se necessário esclarecer o cômputo do início do prazo conferido ao donatário para cumprir a destinação proposta em conformidade com a técnica legislativa. Assim, apresentamos o substitutivo número 1 em segundo turno. Conclusão, diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 947/19 no segundo turno, na forma do substitutivo número 1, ao vencido, a seguir redigido. É o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão em votação. A senhora deputada, os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 2531/2021, segundo turno. Autoriza o Poder Executivo do município de Vargem Bonita o imóvel que especifica. Autor, deputado Cássio Soares. Relator,
Deputado Arte Bexira, quem conceda a palavra para proferir o parecer. Ok, senhor presidente. De autoria do deputado Cássio Soares, projeto de lei epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar o município de Vargem Bonito, imóvel que se especifica com área de 360 metros quadrados, situada na rua São Lourenço, quarteirão 17, centro daquele município, registrado no cartório de imóvel da comarca de São Roque de Minas, para funcionamento de órgãos municipais da área de saúde. O projeto estabelece que a reversão a bem do patrimônio do Estado, se fim do prazo de 5 anos, contada a data da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista. Reiteramos, portanto, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, o entendimento dessa comissão de que a proposição se encontra de acordo com os preceitos legais que versam sobre a matéria e atende ao interesse público, podendo ser transformada, portanto, em norma jurídica. Conclusão, senhor presidente. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2531 2021 no segundo turno, na forma do vencido do primeiro turno. É o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Na hora dos inscritos, encerra a discussão em votação. A senhora deputada e os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei número 2809/2021, em segundo turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao Tribunal de Justiça do Estado o imóvel que especifica. Autor, deputado João Magalhães. Relator, deputado Roberto Andrade. Transfiro a presença dos trabalhos ao vice-presidente dessa comissão, deputado Arte Bexir. A palavra, ilustre relator, deputado Roberto Andrade. A proposição em análise, na forma aprovada em plenário, autoriza o Departamento de Edificações do Estado de Rodagem, Minas Gerais, DR, a doar ao Estado a área de 4.866,27 metros a ser desmembrado de imóvel situado no município de Maiomirim, registrado sob o número 11.037 das folhas 143 do livro 3L no cartório de registro de imóvel da comarca de Maiomirim para a construção do prédio do fórum daquela comarca. A transferência da titularidade do imóvel público, ainda que para outro ente da federação, só poderá ser realizada com autorização dessa Assembleia Legislativa. A doação pretendida proporcionará a otimização do espaço público, uma vez que a destinação constante do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, prevê a utilização do espaço público com a instalação do Fórum da Comarca de Maiomirim. Reiteramos, portanto, o entendimento dessa comissão de que a proposição se encontra de acordo com preceitos legais que versam sobre a matéria e atende ao interesse público, podendo ser transformada em norma jurídica. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2809/2021 no segundo turno, da forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que desejam votar contrariamente, por favor, manifestem pelo microfone. Está aprovado o projeto de lei 2809/2021, no segundo turno, de autoria do vice-presidente dessa comissão, deputado João Magalhães, a quem devolvo o controle dos nossos trabalhos. Obrigado, deputado. O projeto de lei 2941/2021, segundo turno, altera as leis números 17.703, de 8 de agosto de 2008, 17.887, de 4 de dezembro de 2008, e 17.888, de 4 de dezembro de 2008. Autor, deputado Cleitinho Azevedo, relatora, deputada Beatriz Cerqueira, a quem concedo a palavra para proferir o parecer. Boa tarde, presidente. Boa tarde aos colegas parlamentares e boa tarde a todos os nossos convidados e convidadas que já lotam aqui o auditório aguardando a audiência pública que será realizada daqui a pouco. Parecer para o segundo turno do projeto de lei 2941/2021. No caso em apreço, presidente e demais colegas, as alterações vislumbradas atingem inicialmente a destinação que se pretende atribuir aos imóveis. No entanto, a nova finalidade busca realizar o mesmo interesse público que havia embasado as autorizações anteriores, o desenvolvimento econômico e tecnológico da região.
Trata-se, assim, de mudanças convenientes e oportunas, já que, além de atenderem às necessidades declaradas pelo donatário, mantém viva a intenção que orientou as doações inicialmente autorizadas por essa Assembleia. Quanto à concessão de novo prazo, cuida-se, como bem pontuou a Comissão de Constituição e Justiça, de decorrência lógica da alteração da destinação, haja vista que os prazos previamente outorgados já se encontram esgotados. Reiteramos, portanto, o entendimento dessa comissão que a proposição se encontra de acordo com os preceitos legais que versam sobre a matéria e atende ao interesse público, podendo ser transformado em nota jurídica. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2941 de 2021, no segundo turno, na forma de vencido em primeiro turno. Este é o parecer, presidente. Obrigado, deputada. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação, a senhora deputada, senhores deputados, com a própria maneira como se encontra. Parecer foi aprovado. Projeto de lei 3.272/2016, primeiro turno, dispõe sobre a omissão de comunicação da ocorrência de crime e ato infracional em próprios públicos da outras providências. Autor, deputado Sargento Rodrigues, relator, deputado Roberto Andrade. A quem conceda a palavra para proferir o parecer. Peço prazo regimental, presidente. Prazo regimental concedido. Projeto de lei 2971 de 2021, em primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São Roque de Minas o imóvel que especifica. Autor, deputado Cássio Soares. Relator, deputado Duarte Bestira, quem conceda a palavra para proferir o parecer. Ok, senhor presidente. De autoria do deputado Cássio Soares, a proposição do Poder Executivo a doar ao município de São Roque de Minas o imóvel que se especifica, com área de 133 metros quadrados, situado na rua Gabriel de Abreu, naquele município, registrado no cartório de imóvel da comarca de São Roque de Minas. O parágrafo único do artigo 1º estabelece que o bem será utilizado para abrigar o conselho tutelar. E o artigo 2º determina que o imóvel reverterá ao patrimônio do Estado caso, fim do prazo de 5 anos, contado da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tenha sido dada a destinação assinalada. Analisando a documentação juntada à proposição, verifica-se que, por meio da nota técnica 22 de 2022, a Secretaria de Estado de Planejamento, CEPLAG, apresentou manifestação favorável à alienação pretendida. A seu turno, a Prefeitura Municipal de São Roque, da mesma forma, concordou com a operação vislumbrada. Por fim, a CCJ apresentou o pedido número 1 com a finalidade de corrigir a descrição do bem e adequar o texto à técnica legislativa. Cabe ressaltar ainda que a proteção do interesse coletivo é princípio de observância obrigatória. Além disso, verifique-se o cumprimento desse princípio por meio do uso do terreno para abrigar o conselho tutelar. Concluímos, portanto, senhor presidente, que a doação do bem objeto da matéria em exame alcança o interesse público, uma vez que a finalidade a ser dada ao imóvel proporcionará benefícios para toda a comunidade, sendo, portanto, meritória e oportuna. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2971 de 2021, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. É o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão em votação. A senhora deputada, os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer foi aprovado. Projeto de lei 3.237/2021, em primeiro turno, dispõe sobre a cessão onerosa do direito de nomear estabelecimentos, instalações, equipamentos, edificações, espaços ou eventos públicos, administração direta e indireta. Autor, deputado Gustavo Mitre, relator, deputado Duarte Bestira, que conceda a palavra para proferir o parecer. Ok, senhor presidente. De autoria do deputado Gustavo Mitre, o projeto de lei epígrafe dispõe sobre a cessão onerosa do direito de nomear estabelecimentos, instalações, equipamentos, edificações, espaços ou eventos públicos da administração direta e indireta. A lei estabelece que a denominação de estabelecimento, instalações, equipamentos, edificações, espaços ou eventos públicos da administração direta e indireta poderá ser objeto de cessão
por prazo determinado para fins de publicidade comercial em troca de compensação financeira nas condições que determina. Em sua análise, a CCJ concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma apresentada. Em seu parecer, observou que, em Minas Gerais, a denominação de próprios públicos é realizada nos termos da Lei 13.408, de 21 de dezembro de 99, que determina que a escolha, feita necessariamente por meio de norma legal, recairá em nome da pessoa falecida que tenha prestado relevante serviço à coletividade. Destacou que tais prescrições legais serão levadas em consideração e, no geral, preservadas pela proposição em análise. No mérito, entendemos que a matéria que disciplina a possibilidade de aproveitamento econômico nos naming rights dos bens e eventos públicos do Estado de Minas Gerais merece aprovação. Por outro lado, senhor presidente, a cessão onerosa do direito à denominação do bem ou evento de titularidade do Estado, situação em que se conferirá a um patrocinador em troca de compensação financeira o direito de utilizar seu nome para denominar o referido bem ou evento, poderá se colaborar para o aumento da arrecadação estadual em desejável ampliação da carga tributária. A proposição em tela, levando isso em conta, busca evitar que a comercialização de um dos aspectos de um bem ou evento público os degrade, diminuindo-lhes o valor moral intrínseco, prejudicando o significado das práticas sociais neles realizadas ou estabelecendo uma sujeição aparente do exercício do poder do Estado. Dessa forma, a legislação proposta possui caráter especial em relação ao disposto na Lei 13.408/99, que cuida da denominação de estabelecimento, instituição e próprio público estadual, o qual continuará vigente para os demais próprios públicos de forma geral. A fim de garantir que os bens e eventos públicos não deixem de servir de referência efetiva, geográfica ou histórica para a comunidade, a proposição determina que a definição do modelo de exploração econômica da cessão de denominação para cada bem ou evento deverá ser precedida de estudo que demonstre que tal exploração não prejudicará seu caráter público, nem depreciará seu significado social, bem como de consulta ou audiência pública que garanta a participação da comunidade, prescrevendo ainda que, quando o nome popular consolidado cumprir a função do marco geográfico histórico, a denominação comercial será apenas complementar. Por fim, senhor presidente, cabe destacar que, de acordo com a matéria, as despesas decorrentes da comercialização dos name rights, sejam de natureza tributária, de responsabilidade civil ou de operacionalização, de vinculação da marca ou do bem ou evento, correm por conta do cessionário, a fim de evitar que a referida exploração econômica possa acarretar prejuízo ao erário, aspecto que será melhor avaliado pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 3.287 de 21, no primeiro turno, com a emenda a seguir apresentada. Desse ao parágrafo único do artigo 2º, a seguinte redação, parágrafo único, receberão apenas denominação complementar, preservando-se o nome anterior, os bens e eventos. 1. Que já possuam denominação oficial. 2. De relevância cultural ou histórica. 3. Que constituem a identidade comunitária. 4. Que servem de marcos geográficos consolidados. 5. De uso comum do povo. É o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, senhor deputado. Em discussão, parecer. Para discutir, presidente. Para discutir, concedo a palavra à deputada Beatriz Cerqueira. Antes, porém, quero registrar e agradecer a presença do presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, deputado Eli Tarquini. Tem vossa excelência a palavra. Presidente, eu passo vistas para analisar melhor a proposição. É concedida, é regimental, vista concedida. Projeto de lei complemento de lei 3.446/2022, primeiro turno, estabelece diretrizes para a prevenção, o diagnóstico e o tratamento da síndrome de esgotamento profissional entre os servidores públicos do Estado. Autor, deputado Gustavo Mitre, relator, deputado Roberto Andrade, a quem concedo a palavra para proferir o parecer.
reprodução e análise, autoria do deputado Gustavo Mitt, estabelece diretrizes para prevenção, diagnóstico e tratamento da síndrome do esgotamento profissional de servidores públicos do Estado. O projeto de análise estabelece diretrizes que devem ser observadas pelo Poder Público nas ações voltadas para prevenção, diagnóstico e tratamento da síndrome do esgotamento profissional de servidores públicos do Estado. A Comissão de Constituição e Justiça destacou a ser de competência legislativa do Estado pelo modo concorrente com a União e o Distrito Federal, matéria relacionada à proteção e defesa da saúde, aprovou a proposição de sua forma original. Ressaltou também que a matéria não esbarra nos limites de iniciativa reservada, elencada no artigo 66 da Constituição Estadual, especificamente o que dispõe sobre o regime jurídico do servidor público. Entendemos assim que o estabelecimento da diretriz que orienta a formulação das ações voltadas à promoção da defesa da saúde do servidor público, especificamente no que se refere à prevenção ao diagnóstico e tratamento da síndrome de esgotamento profissional, além de estar em conformidade com os preceitos constitucionais vigentes, valoriza tais profissionais na medida em que procura promover sua saúde, inclusive na forma preventiva, e que, consequentemente, pode proporcionar mais eficácia do setor público. Portanto, mais efetividade nos resultados das políticas públicas implementadas pelo Estado. Por fim, acatamos a proposta da emenda da deputada Beatriz Siqueira, por entender que aprimora a proposição e apresentamos o final do substitutivo número 1. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. A matéria em discussão, parecer. Durante a discussão, recebemos a emenda número 1, de autoria do deputado Beatriz Cerqueira, que deixe recebê-la, pois a mesma já está contemplada no parecer. A matéria continua em discussão. Não há oradores inscritos, a discussão em votação. Senhores deputados, senhores deputados que aprovam, nós nos encontramos. Aprovado. Projeto de Lei 3.531/22, primeiro turno, dispõe sobre a adoção de parcerias em oportunidade de negócio pelas empresas estatais. Autor, CPI da CEMIG. Relator, deputado Arte Bestira, quem conceda a palavra para proferir o parecer. Ok, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, de autoria da CPI da CEMIG, que é um desdobramento do que foi apurado, o projeto de lei epígrafe dispõe sobre a adoção de parcerias em oportunidade de negócio pelas empresas estatais. Publicado no Diário Legislativo, de 9/3/22, foi o projeto distribuído às comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública e FFO, nos termos do artigo 88 do Regimento Interno. A CCJ concluiu, em exame preliminar, por sua jurisdicionalidade, constitucionalidade e legalidade. Vem agora para adiar esta comissão para receber parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, quarto, a linha A do Regimento Interno. Em sua justificação, a Comissão Parlamentar de Inquérito, a CPI da CEMIG, recentemente instaurada e concluída nesta casa, argumentou que a proposta legislativa contribui para a necessidade de transparência e de motivação para adoção pelas empresas estatais das parcerias em oportunidades de negócio no âmbito do Estado. Ao analisar a matéria, a CCJ concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto e destacou a competência legislativa do Estado para complementar as normas gerais de licitações e contratos, sobretudo dos previstos na Lei Federal 13.303. A comissão pretérita observou ainda a pertinência jurídica, pretensão analisada, uma vez que o Tribunal de Contas da União, no acórdão citado, estabeleceu requisitos para a contratação direta de empresa parceira decorrente de oportunidade de negócio. No que se refere ao mérito, senhor presidente, da proposição, consideramos que a medida é oportuna e conveniente, tem relevante interesse público e vai ao encontro da preservação do erário. Com efeito, as oportunidades de negócio devem ser definidas específicas, além de entenderem os pressupostos legais, e o projeto em tela contribui para evitar que as empresas estatais utilizem o expediente para se furtar à regra geral de licitar. Em face do exposto,
Opinamos pela aprovação da matéria na forma do parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, ao parecer. É novo? Não. Na forma CCJ. CCJ. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão em votação. A senhora deputada, senhores deputados que aprovam, neles como se encontra. Aprovado. Ordem do dia. Redação final. Sobre a mesa, o parecer de redação final do projeto de lei 3.465/2022, de autoria do Procurador-Geral de Justiça. Em discussão, o parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão em votação. A senhora deputada, senhores deputados que aprovam, neles como se encontra. Aprovado. A terceira fase, que é recebimento e votação de requerimento, nós faremos amanhã. Pela ordem. Para a gente agilizar um pouquinho a audiência pública. Presidente, só... Sim, deputado. Pela ordem, essa palavra. Se vossa excelência puder, há só um requerimento que ele teria pertinência se é votado... São dois requerimentos, se votados agora, porque um diz respeito a uma votação do Copan, que vai se realizar na sexta, e o outro requerimento diz respeito a uma audiência, que é uma audiência que precede o Dia do Trabalhador. Como o Dia do Trabalhador e da Trabalhadora é domingo, se nós pudermos aprovar esses requerimentos, de modo que eles tenham eficácia para essa semana, não é? São três requerimentos só, três? Se houver concordância. Ok, senhor presidente. Então, do Supremo... Dois pedidos. Esses três aqui, Serra do Curral, Taquaril, não. Balanço. Eu consulto aos nobres partes, estão de acordo em votar os três requerimentos, receber e votar nessa comissão, não havia objeção. De acordo, presidente. Passa-se a terceira fase do ordem do dia, compreende o procedimento de discussão e votação de proposições da comissão. Requerimento de comissão 11.101/2022, deputada Beatriz Cerqueira, requer ser realizada audiência pública para fazer balanço da efetividade das políticas públicas do Poder Executivo Estadual para geração de emprego e renda. Requerimento 12.114, deputada Beatriz Cerqueira, requer seja encaminhado ao Copan pedido de providência para que seja tirado de pauta da reunião agendada para 29/4/22, o projeto da Tamisa Taquaril Mineração S.A., que pretende implantar um grande projeto de mineração na Serra do Curral, tendo em vista a existência do dossiê de tombamento estadual da referida serra. Requerimento 12.115, também deputada Beatriz Cerqueira, que requer seja encaminhado ao Conselho Estadual Copan, pedido de providência para que seja aprovado o projeto de para que não seja aprovado o projeto da Tamisa, que se encontra na pauta desse conselho, no dia 29/4/2022. Em votação, os três requerimentos. A senhora deputada e os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Pela ordem, presidente. Tem vossa excelência a palavra pela ordem. Eu queria aqui saudar os visitantes, funcionários da nossa EMATER, e parabenizar a deputada Beatriz Cerqueira pela iniciativa tão importante. Nós estamos num período em que, se o trem da história passar, ele não volta, né? Então, esse é o momento correto, é o fórum mais correto que possa ter, é essa casa, essa comissão de administração pública que cuida da vida dos servidores do Estado. Por aqui passam todos os projetos que refletem ou melhorias ou mudanças nas regras de trabalho. Então, é um ambiente ideal, e parabenizar a deputada Beatriz pela iniciativa, desde já colocando aqui o meu apoio integral aos servidores do Estado, da EMATER. E os desdobramentos dessa audiência pública com vocês, com os senhores e as senhoras, terão o nosso apoio e o nosso encaminhamento ao governo para se materializarem. Contem comigo, uma boa audiência. Muito obrigado. Obrigado, deputados. Cumprida a finalidade. Quero chamar a atenção das senhoras deputadas e senhores deputados. Nós vamos encerrar essa sessão. Vamos chamar a extraordinária para amanhã às 15h35. Para apreciação do projeto de lei complementar 72/2021. Eu estarei no meu gabinete hoje até lá para as 18h, 19h, amanhã inteira,
à disposição de todas as senhoras deputadas, se os deputados desejarem fazer sugestões ao parecer. Tá? Okay. Então, nós teremos 24 horas e amanhã à tarde a gente faz a votação. Ok. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, determina a lavratura da ata, convoca a reunião extraordinária. Para amanhã? Para hoje, 15 horas e 40 minutos, para a audiência pública da EMATER. E convoca reunião extraordinária para amanhã, 15 horas e 35 minutos, para apreciação do projeto de lei complementar 72 de 2021 e também os requerimentos de terceira, de segunda e terceira fase. Está encerrado a presente sessão. Então, vamos abrir agora a nona, né? Agora é a nona, né? Vamos. Olha aí, me fala.